A Winner Limeira começou sua preparação para a temporada 2014-2015. Serão três competições. O Campeonato Paulista a partir do dia 7 de agosto, o tão sonhado Sul-Americano em setembro e o novo Basquete Brasil 7 em seguida. Do time que participou do último NBB, foram dispensados os pivôs Renan e Wagner e o armador Hélio. Entre as novidades está o eterno xodó da torcida, o armador Nezinho, que volta ao time que ajudou a conquistar o primeiro título paulista em 2009. A felicidade é muito grande estar aqui em Limeira, de estar treinando, de sair na rua, a galera me cumprimentando, me dando boas-vindas. Isso me dá muita energia para poder treinar, tá todo dia 110% para quando chegar na quadra as coisas saírem com facilidade. Eu acho que a palavra que explica mesmo eu estar aqui em Limeira hoje é felicidade. O tempo que você passou em Brasília, não parece que foi uma eternidade até voltar a Limeira? Foram quase 6 anos, né? Mas todo ano eu conversava com a diretoria aqui, com o Cássio especificamente, mesmo com o contrato de 3 anos, ele vinha pra cá, a gente conversava, tomava um café junto. Eu acho que, cara, esse respeito que a gente tinha, mesmo jogando contra, cada um tendo os seus objetivos diferentes, mas um respeitando o outro, o carinho que eu tinha pelo Cássio, pela diretoria, pelos torcedores daqui de Limeira. Então isso ficou todos os anos a gente conversava, todos os anos, se era possível, vamos ver que vai dar e tal. Então esse ano deu certo e para felicidade principalmente minha, acho que foi muito gratificante estar voltando. Eu sinto esse carinho toda vez na rua, que eu vá, a galera, pô, que bom que você voltou, a equipe do Winner vai voltar a ser campeã novamente e isso me dá motivação, porque a expectativa da torcida é muito grande, eu sei disso, então profissionalmente todos estão trabalhando muito bem. O Dedé está fazendo um excelente trabalho, estou gostando muito do trabalho do Dedé, então eu falei para ele, pô Dedé, eu quero que você, eu tenho 33 anos, mas eu quero que se você puder me corrigir, me fala. Ele me corrigiu as 2 primeiras semanas, Nezinho vem para cá, vai para lá. Falei para minha esposa, fiquei bastante feliz porque poucos técnicos me corrigiam, que às vezes por ser tão vencedor, poucos me corrigiam. E eu cobrei isso dele e foi de imediato, então me ajudou bastante, faz um crescimento muito grande e eu estou gostando bastante de estar aqui em Limeira de novo e treinando demais, está bem legal. Entre aqueles que tiveram o contrato renovado estão Guilherme Teichmann, Bruno Fiorotto e o ala Matheus Dalla. A gente estava negociando eu com o Cássio, né, e fico feliz de ficar mais um ano aqui, eu acho que é o meu 5º ano já em Limeira, então já estou limeirense quase, estou muito feliz de ter renovado com o time. Dalla, e jogar um campeonato sul-americano? Você vai participar do torneio mais importante da vida da Winner? É, com certeza. Eu cheguei aqui juvenil, né, e nem imaginava que um dia a gente poderia chegar a esse patamar. Mas acho que ano passado a gente montou um time muito competitivo e acho que a gente mereceu essa vaga e a gente vai com tudo para buscar esse título para Limeira. Acho que a Olimpíadas 2016 é o meu principal objetivo, assim, em pensando já que o Marcelinho já está numa idade já avançada, talvez não esteja. O Leandrinho, outras pessoas que são da minha posição, que talvez não possam, pela idade, estar lá e vai abrir lugares para os jogadores mais novos. Então, eu estou me dedicando para isso. A Winner está desfalcada para os treinamentos no Volucato, pois Rafael Mineiro, ex-Pinheiros, e o novato Derek estão servindo a seleção brasileira. David Jackson, norte-americano, só se apresentará no começo de agosto. Ronald Ramon está servindo a seleção dominicana. Já o norte-americano Chris Reyes, ex-Franca, já está em Limeira e se junta ao elenco. O novo comandante do esquadrão limeirense é um velho conhecido da torcida. Trata-se de Dedé Barbosa, auxiliar de Demetrios Ferraciú nas últimas 4 temporadas. E seus números iniciais são melhores que seus antecessores. Em 11 jogos em que dirigiu a equipe no lugar de Demetrios Ferraciú, conquistou 9 vitórias. E como será agora, Dedé? Já vem tanta pressão, uma coisa que é normal, né, pra gente isso daí. Então, a gente conviveu sempre no meio do esporte e a gente tem que estar pronto pra isso, pra essas situações. Acho que estou preparado sim, cara. Eu adoro desafio, é uma coisa assim que faz, acho que todo mundo crescer. Se não tem desafio, não tem pra onde crescer. Então, eu gosto de pressão, cara. Então, eu sou meio suspeito a falar que eu tô adorando esse desafio. Eu acho, principalmente, como assistente, eu acho que eu aprendi muito nesses últimos 4 anos aí. Quando o Dema me chamou para trabalhar com ele e tudo, ele aceitou, uma coisa assim. E ele foi me dando uma liberdade que eu acho que nenhum outro técnico daria. A gente vai focar para ganhar da maneira certa. Não, ninguém é obrigado a nada.
A gente vai fazer por merecer. Cada um tem o que merece, entendeu? Principalmente isso aí é o que eu acho. Então a gente vai trabalhar todos os dias o mais duro possível, com uma ótima, a gente vai dar o máximo. Se a gente merecer no final ter a glória, mas da maneira certa, entendeu? A estreia da Winner no Campeonato Paulista será no dia 7 de agosto contra a Lins, aqui mesmo no Volucato.